Olá, boa noite, seja muito bem-vindo. Hora de você saber das principais notícias do dia para terminar a sua noite muito bem informado aqui no Giro Veja. E continua a confusão na reforma ministerial. A gente segue direto para Brasília, na Torre de Babel do Planalto, a Torre de Babel do governo Dilma, onde cada um fala uma língua, ninguém se entende. O bicho está pegando, hein, Marcela Matos? Boa noite. Boa noite, Joyce. É isso mesmo, viu? Mal tomou posse e o ministro do Desenvolvimento Agrário, o Patrus Ananias, já entrou em rota de colisão com a ministra Cátia Abreu, ela que é da Agricultura. O que, aliás, Joyce, era até mais do que esperado em uma reforma política e ministerial pautada pelo pagamento de faturas políticas, né? Nessa terça-feira, ao assumir o cargo, o Patrus defendeu avanços para a reforma agrária e disse que é necessário derrubar as cercas do latifúndio, um discurso que contraria o da ruralista. Para Cátia Abreu, o Brasil não precisa acelerar a reforma agrária e sequer existe mais latifúndio no país. Patrus foi alçado ao cargo justamente como um contraponto à ruralista, que é alvo de críticas de movimentos sociais e de parte do PT. Depois de toda a confusão, ele tentou minimizar o embate e disse que a questão do latifúndio é apenas técnica, Joyce. Obrigada, Marcela. Bom, o responsável por essa confusão toda chama-se Dilma Rousseff, presidente da República, ela que foi reeleita para o segundo mandato e que coloca uma representante do movimento ruralista na agricultura e, para tentar contrabalancear, fazer um contraponto, coloca Patrus Ananias, ele que é camarada do MST. É o Movimento Sem Terra, que há muito tempo deixou de ser apenas um movimento pela reforma agrária nesse país. O Movimento Sem Terra, que é um movimento político, ideológico, é um movimento que reúne um grupo de pessoas, muitas delas pobres, para serem massa de manobra de gente que quer fazer muito mais, mas muito mais do que a reforma agrária. Hoje, o Movimento Sem Terra não passa de um movimento político, ideológico e de gente usada como massa de manobra. E a gente continua em Brasília. O novo ministro da Aviação apresentou um discursinho pelo menos questionável. Fala, Larissa Borges, boa noite. Boa noite, Joyce. Pois é, depois de ter concedido à iniciativa privada os aeroportos mais lucrativos do país, como Guarulhos, Galeão, Confins e Brasília, o governo tenta agora achar uma fórmula para garantir que terminais pouco atrativos também acabem nas mãos do investidor privado. E hoje, a fórmula defendida pelo novo ministro da Secretaria de Aviação Civil, Eliseu Padilha, é uma espécie de compre um e leve dois. De acordo com o ministro, quando houver os leilões de aeroportos de média lucratividade, os consórcios vão ter que levar no mesmo pacote um aeroporto pequeno e com pouco movimento. Em época de ajuste fiscal e contenção de despesas, essa é a alternativa utilizada pelo governo para diminuir os pesos nas costas da Infraero e não ter de arcar com o desenvolvimento de aeroportos pouco lucrativos. Ao receber o cargo, Eliseu Padilha ainda confidenciou que já pediu ao novo ministro da Fazenda, Joaquim Levy, que coloque o setor de aviação na última posição na fila de cortes. Ele sabe que, em tempos de ajuste fiscal, se conseguir mostrar serviços com aeroportos, e aí incluídos os aeroportos regionais, pode fazer com que a tesoura de Levy passe um pouco mais longe de sua mesa, Joyce. Obrigada, Larissa Borges. Mais que bela proposta para empresariado, hein? Compre um que dá lucro e leve o segundo, que não dá lucro nenhum e pode até dar prejuízo. Bem, na economia, as notícias ruins não param de chegar. Luiz Lima. Boa noite, Joyce. Eu tenho notícias ruins, de fato. Trabalhadores da fábrica da Volkswagen, São Bernardo do Campo, foram demitidos na manhã desta terça-feira. 800 funcionários foram desligados. De acordo com a Volkswagen, o desligamento dos trabalhadores teve como objetivo o estabelecimento de condições para a sustentabilidade da unidade Anchieta, a fábrica, né, como é conhecida. É a mais antiga da Volkswagen no Brasil e emprega cerca de 13 mil trabalhadores. A greve, Joyce, é por tempo indeterminado. E é mais um reflexo de como o setor automotivo está em crise, né? A gente tem aí uma queda nas vendas de automóveis de mais de 7%, né, Luiz? Quer dizer, reflexo de toda essa economia de ponta cabeça aí, que é reflexo da política desse governo. Isso, se não há vendas, né, isso se reflete, de certa forma, nas montadoras. Então, hoje, a Fenabrave, como você bem disse, anunciou um recuo de 7,15% nas vendas de veículos, né, que consideram carros, comerciais leves, caminhões e ônibus, né?
foram 3,498 milhões de unidades. E para 2015 as perspectivas não são também tão animadoras, né? A própria Fenabrave disse que esse ano vai ser mais um ano de queda, 0,5% na comparação com 2014. Isso considerando notícias também não tão favoráveis, como a recomposição do IPI, que passou a valer a partir do dia 1º de janeiro. Não é uma notícia positiva para o setor, porque, né, as montadoras têm que pagar mais. Ou seja, esse 0,5% de previsão de queda pode ser ampliado e deve ser até o fim do ano, Joyce. É o cenário desolador da economia. Obrigada, Luiz. Boa noite. Obrigada, Joyce. Boa noite. Tá aí um giro rápido com as notícias do dia para você ficar muito bem informado na sua noite aqui em TV Veja, TV de Veja.com. Você já sabe, a programação não para, então já já a gente se vê. Tem aqui entre nós com o Ricardo Sete. Ele voltou e já já a gente conversa. Eu espero você. Tchau. Thank you.